galera, sejam muito bem-vindos ao nosso canal, se você quer saber das lives de hoje. Então aqui é o vídeo certo, galera, já deixa aí seu like. Vamos conferir a programação de lives pra hoje. Sexta-feira, dia 27 de agosto. Sem mais enrolações, confira agora as lives de hoje. E às 19 horas no Sesc, a Super Live com Renegado. Já comenta aí qual é a sua melhor live pra hoje, sexta-feira. E às 20 horas no YouTube também, rola a Super Live com Wallace Arraes. Uma Super Live beneficente, 138 anos, galera, de correntes. Você não pode perder o Wallace Arraes às 20 horas. Confira a próxima. E ainda, sexta, galera, você não pode perder também a Super Live com Edwin Oliveira. E a Leilani também rola no YouTube. Não esquece que eu vou deixar o link na descrição. É de Uni Oliveira às 20 horas no YouTube. Confira a próxima em seguida. E também você não pode perder a Super Live Festa do Peão de Barretos com César Menotti, Fabiano e também Guilherme Benuto, Mato Grosso e Matias, galera. E muito mais a partir das 21 horas vai rolar no YouTube. Vai rolar às 21 horas e 30. Você não pode perder a Super Live Festa do Peão de Barretos. Já deixa aí seu like para fortalecer o nosso canal. Então é isso, galera. Essas são as principais lives de hoje. Se achou, você não pode perder. Se faltou alguma live, claro que você pode deixar nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Sejam muito bem-vindos, compartilhe o vídeo, galera, e até o próximo.